Está na hora. Não há júri, você decide no final. Colocaram-vos contra nós. Bem-vindos ao vosso extermínio. O Fly não percebe nada de geometria. Traçou mal o vosso destino. Vocês serão decapitados. Não tem como se safar. Porque nós somos lápis assassinos. Matamos qualquer um que tenta nos desafiar. O vosso time entrou neste evento sem ser testado e tem estado a demonstrar um atestado que até o estado diz ser de incompetência. Tudo o que por vocês foi conquistado é contestado e questionado. Com que estado de saúde mental estava a pessoa que vos considerou nossa concorrência? Qual é o espanto, mano? Qual é o espanto, mano? Oi, escuta, calma. Calma. Se até títulos ganham com verso emprestado e o papel ridículo que tem emprestado para o estado em que se encontram, não há correspondência. Eu sabia que a vossa dupla não resultaria, mesmo que fugissem a gente e vos procuraria. Se acharia, nem o Alcorão acharia, teria versículo que explicasse tamanha violência. Porque eu atacaria a infantaria e um infantaria dizer que enfrentaria o mesmo desafio sem qualquer deficiência. Depois eu responderia na procuradoria e o procurador ia perceber que eu sou um serial killer por excelência. Bora, mano! E se dizes que nós não temos base, estamos a vos dar carga por quê? Eu também não sei! Se dizes que és a permanência, não estás a permanecer no trono por quê? Eu também não sei! Se dizes que és um estudante de direito, das muitas curvas para atacar por quê? Eu também não sei! E tu, seu cão? Se dizes que és brasa, tua mãe só cozinha no fogão por quê? Eu também não sei! Vai lhes matar! Vai lhes matar! Porras! Vocês se dão muitos apelidos baseados em fantasia, mas atualmente já ninguém nos engana. E para vos provar que nós temos mais criatividade que vocês, vamos deixar tudo isso de lado e vamos vos romper com todos os dias da semana.